Fala turma, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar sobre o processo de aprendizagem, como você aprende as coisas e como as pessoas aprendem as coisas. Talvez hoje você seja um gestor de empresas, você seja um professor, um pai ou uma mãe que passa as coisas, tarefas, enfim, até matérias para as pessoas que vocês estão coordenando e de repente você não entende por que essa pessoa não está te compreendendo da melhor forma, não está entendendo aquilo que você está falando. E um dos pressupostos da PNL é que o comunicador, a pessoa que passa a informação, é responsável pelo entendimento de quem está recebendo ela. Então, de repente, se você não está sendo compreendido, a falha da comunicação deve ser sua. E eu trouxe aqui algumas dicas para que você aprenda e entenda como que o ser humano aprende, qual que é o processo de aprendizado do ser humano. Então vamos lá, nós temos quatro fases de aprendizado, quatro. A primeira fase, inclusive foi a sua também, a forma como você começou a aprender tudo, a forma como você conheceu o mundo. Essa primeira fase ela é chamada de inconsciente incompetente, ou seja, o inconsciente incompetente é quando você não sabe o que não sabe. Você nem imagina aquilo que não existe. Por exemplo, um bebezinho, um recém-nascido, ou até mesmo nós, quando não sabemos nem que aquela coisa existe, que aquele fato existe, que aquela matéria existe. Quando, por exemplo, um bebê não sabe que um automóvel ainda existe. Ele não sabe que, por exemplo, se ele cair, ele pode se machucar. Inconsciente incompetente, não sabe aquilo que não sabe. Quando você está nessa fase, você nem imagina. Então o seu cérebro, o teu consciente e inconsciente não tem nenhum registro sobre aquilo. Então você está na fase do inconsciente incompetente. Quando você toma consciência, quando você pelo menos sabe aquilo que existe, quando você descobre pelo menos a matéria, quando você tem o primeiro contato, mesmo que você ainda não saiba fazer, mas você já sabe que aquilo ali existe na sua vida, você passa para a próxima fase. O inconsciente competente, você sabe o que não sabe. Então, por exemplo, a criança ela começa a crescer, ela já sabe que existe um carro, mas ela nem sabe como funciona, como ele anda. A criança já tem o primeiro contato com a bicicleta, mas ela não sabe nem pelo menos como faz para andar, não tem nenhum equilíbrio, nada mais disso. Chega um momento que você vai ter o primeiro contato com aquilo, o primeiro contato com a escolinha, o primeiro contato com a faculdade, o primeiro contato com a bicicleta, o primeiro contato com o automóvel. Nessa fase você já passa para a próxima fase que é o consciente competente. Você já sabe o que sabe, você já está aprendendo a manusear aquilo que você nem sequer tinha noção que existia. Por exemplo, quando você começa a andar mesmo de bicicleta, você coloca as duas rodinhas e você começa a andar e a forma do seu equilíbrio, a forma para o seu inconsciente e consciente entender que você precisa andar depois sem as rodinhas, é você tirar uma rodinha primeiramente e depois você tira outra rodinha e assim você anda de bicicleta e você tem o equilíbrio. Nessa fase do consciente competente é a principal fase do nosso aprendizado. É a principal fase, é onde nosso consciente está registrando tudo, gravando todas as formas, todos os jeitos que você tem para aprender, para manusear, para ter ação naquilo que você está fazendo na sua vida. Por que que eu digo que o consciente competente é a fase mais importante da sua vida? Porque a próxima fase é a fase que você vai fazer tudo muito automático. Aqui, na verdade, no consciente competente, você faz, mas você faz de forma mecânica, de forma mais devagar, prestando muita atenção naquilo que você está fazendo. Então as coisas geralmente saem de uma forma melhor, de uma forma correta. Quando você ensina algo para alguém e aquela pessoa começa a aprender, preste muita atenção da forma como você está passando essa mensagem, como você vai ensinar tudo aquilo para a pessoa. Porque, de repente, se você passar qualquer tipo de vício, de jeito e tudo mais, se você passar de uma forma não tão correta,
Se você não passar da forma bem trabalhada, a pessoa que recebe a tua mensagem, que aprende tudo aquilo que você está passando, ela vai aprender da mesma forma que você ensinou. E de repente, você esteja fazendo tudo no seu inconsciente competente. Quando você está no inconsciente competente, você faz tudo de forma automática. Você já sabe que existe, você já faz de forma inconsciente. Ou seja, tudo aquilo que você faz hoje, 95%, que nós utilizamos essa porcentagem somente de forma didática, mas 95% das suas atitudes hoje, tudo aquilo que você faz, desde a hora que você acorda até a hora que você vai dormir, é totalmente nessa fase do seu inconsciente competente. Quando você sabe fazer, você tem habilidade para fazer e você faz no automático. É aí que mora o problema. Muitas pessoas acham que essa fase é a melhor. Ah, agora já tudo fica no automático, eu faço com muita habilidade, acabou, tô bem pra caramba. Cuidado, cuidado, muito cuidado nessa hora. Talvez você esteja fazendo muitas coisas na sua vida no inconsciente competente e você está batendo a sua cabeça, a sua mão em ponta de faca. Você está dando murro em ponta de faca, batendo a cabeça onde não tem que acontecer, batendo de frente com situações que talvez se você desse um passo atrás, se você voltasse de verdade novamente para o teu consciente competente, você teria noção daquilo que você está errando. Então, a dica aqui, se você está se comunicando de uma forma que as pessoas não compreendem aquilo que você faz, que as pessoas não fazem aquilo que você faz de forma clara, a culpa não é das pessoas, a culpa na verdade é sua. Olhe para você, veja de verdade o que você está fazendo. Dê um passo atrás nessa fase do processo de aprendizagem e veja aonde que você está errando. De repente, o teu inconsciente competente está tão no automático que você não está enxergando aquilo que você está fazendo. Esse processo é muito importante também para que você tome uma decisão na sua vida, para que você decida algo, para que você faça as coisas de forma diferente no seu trabalho, com a sua família, não importa o que. Volte, dê um passo atrás, volte no consciente competente novamente. Seja humilde para que você pelo menos reaprenda aquilo que você já está fazendo. Eu tenho certeza que muitos insights vão aparecer para você. Tá bom? Voltamos na próxima quarta-feira. Espero que você tenha gostado muito do nosso vídeo. Siga-nos nas nossas redes sociais. Nós temos vários canais, pessoal. Aqui no nosso canal no YouTube, você pode se inscrever. Você pode também no nosso Instagram, pessoal. Vai aparecer tudo aqui embaixo. E também no Facebook, ok? Temos o site também da Clar, www.clar.com.br. De coração, agradeço a sua atenção. Um beijo e até a próxima quarta. Tchau, tchau.